Aí bem na esquina vai O senhor vai respirar Você vai pegar a esquina. pelo nariz e soltar pela boca, tá? Vai. Respira. Se encontra ali, tá? De novo. Tá verificando aqui os parâmetros De dele. novo. E relatando dor na região posterior, De nas costas. Pode respirar pela boca. De novo. De novo. Positivo, já De novo. chegando ao local. Estou fazendo aqui De novo. a volta aqui na esquina. De novo. TJ. Só mais uma vez. Bem. De novo. De novo. Tudo bem. De novo. Ok. Ok. Tá acabando. Ok. Ok. Dá desse ladinho, filho. Só bate esse lado, filho. Só. Tem que doer mesmo.